Esse CM, tinha um CM aí, pô, tava cocotando, tava querendo disputar a faca comigo, né? Padrão aí, pô, tem um Perseu lá. É, o CM Perseu. Nossa, tem pub. Puta que pariu, o faqueiro aí, ó. Filha da... Bora, no. Como é o nome do cara? Xirub na frente. Vai na frente, Nub. O Chiro Nub, pô, gente. Só os caras com criatividade, eu não invento um nome desse. Quando ele é Nub mesmo, ele é Nub. Tem quantos caras pra me enrolar? Dá pra me enrolar? Vai atacar. Ei, mano. Tá campeando aqui embaixo. Tudo embaixo, pô. Vendo. O Nub tá nervoso, hein? E o outro lá também tá nervoso. O outro cara lá tá nervoso. Tava embaixo. Ele tava embaixo, cara. Eu que não aguentou o cara na roda. Os caras tão tentando fazer o que, meu? Que essas máscaras aí? É, porra, eu também tô pensando. Vai tomar facada. Morrer? O cara tá de size Red Devil. Nossa, Tommy. Esse Red Devil é bom, pô. Esse Red Devil era do... do Fraternity. Ela derrubou todo mundo, velho. Esse Red, velho. É, esse Red... Esse era do Fraternity. Ó, o assassino aí, ó. Era do Fraternity, esse carinha dele. Toma uma facada também. Tá bem aqui ele, mano. Tá bem aqui, ó. Toma, cara. O cara tá nervoso, nervoso demais, que nervoso. Ô banco, eu tô só como um, pô. Se eu tivesse lá, tô. Perdoe, pô. Oxe, cadê ele, cara? Chefe de R, tô. Cadê ele? Nossa, Sorak, tá bem negativo. Tá por aqui, filha da. Se separar aí vocês, pô. É, só leva de dois, puta. Não, só leva de dois, né? Ah, aí, dois, dois entrou, separa. Embaixo, embaixo. Subindo a escada aí. Olha as costas, nojento. Eu tô um, tá bom. Vai todo mundo junto não, pô. Olha, tá todo mundo aqui dentro, aqui na cabeça. Vai, ele vai. Lá que ele quer. Vai ser atrás de nós, porra, aí. Tirar da junha, granada do caralho, jogou ali. Isso, como? Matasse mais um, era um EMP. Ei, tem um cara negativo de 3 aí. 3 as. Mais do que 3. Vai não. Vai não, mano. Oxe, tá normal, deu do campo. Vai pro baixo, não pega tudo na rede, pô. Vou pegar agora, pô. Agora que tá com o. Ah, cochila aí, filho da puta. Joga de rede também. Ai meu Deus, me veio aqui, né? Tô negativo, desgraça. Ah, meu irmão, deixa. Tá acabando já, pô. Vixe. Continua aí. Porra do boy, só chama o cara na hora que o cara tá jogando, jogando. Quem te chama? O boy aqui. Você,
graça, não tenho paciência. Vai, vai, vai. Barra 5, bombinho. Vai! Ah, me deixando um minuto ainda. É fácil, essa eu mato demais.